Colega líder do Fisco Estadual, venha participar do 7º ENAP, que realizar-se-á entre o dia 8 e 11 de novembro em Foz do Iguaçu. Vamos mostrar a nossa força, a nossa união e a nossa condição de barrar essa reforma que desmonta os direitos previdenciários e as aposentadorias no Brasil. Nossa união é nossa força. Venha participar, há tempo de se inscrever, procure a gente.